Olá pessoal do canal Brasil Notícias, 24 de abril de 2019, quarta-feira, sou Igor Fagundes e por essa Gilmar Mendes não esperava. Bolsonaro foi lá e tesourou, cortou um gasto de Gilmar Mendes que, cá pra nós gente, era absurdo o que o Gilmar Mendes andava aprontando com o nosso dinheiro, mas nosso presidente foi lá e disse ó, aqui mais não. Se inscreve no canal, aperta o sininho das notificações, dá aquele like, aquele joinha bacana e vamos entender o que aconteceu aqui. Olha só essa. Sem medo, Bolsonaro mexe no bolso de Gilmar Mendes. Ui, Gilmarzinho, a coisa apertou pra você agora. Pela primeira vez, o governo federal ousa cortar as benevolentes verbas que sempre foram endereçadas aos eventos organizados por Gilmar Mendes. Aí, agora vocês vão entender a situação, o problema não é nem tanto o evento, e sim, se liga só. No Fórum de Lisboa, que está se... No Fórum de Lisboa, que está se realizando no decorrer dessa semana, a Itaipu entrou com milionário patrocínio de 3,3 milhões de reais. Vocês sabem de onde é esse dinheiro? Nosso. Nós quem pagamos essa continha do Gilmar Mendes, lá para fazer um evento lá em Portugal. Nós é quem pagamos, quem bancamos isso aí. Bom, deixa eu continuar aqui, pula isso aí, eu não quero comprar, não quero... Aqui, tá aqui, sobe aqui. Aqui. Michel Temer, antes de deixar o governo, havia adiantado a bagatela de 2,4 milhões de reais. Quer dizer, do nosso dinheiro, de novo, Temer já tinha liberado um pedacinho bom para ele, né? Quer dizer, enquanto o brasileiro, né, passa fome, enquanto o brasileiro paga caro nas coisas, né, os presidentes de outrora davam dinheiro público para os ministros, ou melhor, para Gilmar Mendes, no caso, para ir para Portugal, fazer palestras e blá blá blá. Restavam 876 mil reais. Esse restante foi bloqueado e assim evitado o absurdo de uma empresa brasileira continuar patrocinando um evento realizado em Portugal, que não tem qualquer significado para o povo brasileiro. O ministro certamente está irritadíssimo. Fica a demonstração da falta de respeito com o dinheiro público, que sempre foi a tônica dos governos de Temer, PT e FHC, e da coragem do atual presidente em mexer sem receio em práticas que sempre foram consideradas normais. Gente, é pra gente... Eu vou perguntar pra vocês. É pra votar ou não de novo nesse presidente Bolsonaro? Ele tem o meu voto em 2022. Com certeza. Se ele continuar assim, ele tem meu voto em 2022. Ainda sou capaz de dizer que ainda voto nele em 2026. Apesar que não pode se reeleger 3 vezes. Mas ainda voto mesmo assim. Quer dizer, gente, é um absurdo. É um absurdo o cara pegar 3 milhões de reais no Brasil, dos meus impostos, dos seus impostos, e ir lá pra Portugal, presta atenção nisso, pra Portugal, chega lá e fazer um evento e... A pergunta é, o que tem a ver esse evento em Portugal com nós brasileiros? Absolutamente nada. É por isso que a imprensa tá doida soltando fake news no Bolsonaro. É por isso que o pessoal aí do STJ tá querendo soltar Lula. É por isso, gente. Porque estão vendo um presidente que tá colocando as coisas nos eixos e tá cortando a mamadinha deles. Porque fala sério. 3 milhões de reais indo pra Portugal pra um evento. Eu pergunto pra vocês, o que esse dinheiro não daria pra fazer aqui no Brasil? Quantas creches não dava pra construir? Quantas ambulâncias não dava para comprar? Quantos equipamentos de hospitais não davam para comprar? Bom, dava para fazer um bocadinho de casa, eu, né, com 3 milhões aí para os pobres? 3 milhões de reais dá para ir aí para tanta coisa, educação. Mas não, gente. 3 milhões de reais estava indo, sabe para onde? Para o bolso de Gilmar Mendes gastar em Portugal com nenhuma importância para o brasileiro. Ou seja, benefício nenhum para mim e para você. Simplesmente nosso dinheiro gastando lá fora. Sendo gastado lá fora.
Aí depois vem aí os esquerdistas defendendo o PT. Porque isso daí, gente, é prática que já vem desde Fernando Henrique Cardoso. Eu achei bonitinho um camarada defendendo Fernando Henrique, defendendo Lula, né? Porque Lula tem o negócio triplex. Aí alguém chegou e falou assim: ah, porque o Fernando Henrique tem 3 apartamentos, não sei aonde, fora do Brasil, que cada um vale 3 milhões. Só esqueceram de avisar o cidadão que quando o Fernando Henrique Cardoso foi presidente, ele já era milionário. Ele já era riquíssimo, podre. Sem contar que o Fernando Henrique Cardoso faz parte de uma das. Faz parte, se me falha a memória, das 12 famílias mais ricas do mundo, né? Ele tá englobado nessa. Né? Ele faz parte dessa família. Então, tem nem como comparar isso daí. Eu creio que ele tem muito mais patrimônio do que só esse daí, né? Então, nem compara com Lula, gente. Não dá nem pra comparar, né? Lula é corrupção pura. O Fernando Henrique, ele já veio rico antes de ser presidente. Mas, enfim, continuando. O nosso raciocínio, né? Então, essa prática já vem de antes. E é uma prática que eles consideram como... Ó, você vê o Temer. O Temer, antes de entregar o poder, foi lá e já tinha adiantado 2 milhões e pouco. Por isso que... Vocês estão vendo esse evento que está sendo realizado agora? Gente, um evento de poucos dias gastado... Eu acho que vai levar o quê? Uma semana, o cara vai gastar... Ia gastar 3 milhões de reais em uma semana. Enquanto o brasileiro tem que se virar com um salário mínimo por mês, o cara gasta 3 milhões em uma semana. E olha se é que não vai uma semana. Bolsonaro tá mais do que certo. Tem que meter a mão no bolso desses caras. Tem que cortar essas verbas públicas. Esse dinheiro tem que ser canalizado para... Oh, Itaipu. É uma usina hidrelétrica. Né? Não é à toa que a nossa conta de energia tá vindo lá em cima. Nós temos que bancar essas mordomias. Não é à toa que a minha conta de energia chega com mais de 100 reais. Bom, agora eu tô economizando pra caramba, né? Tá, eu tô praticamente sem usar energia em casa. Tá vindo baratinho agora. Porque também, se viesse caro do jeito que eu tô fazendo em casa, economizando, né? Mas, há dias atrás, com televisão, ventilador, tava mais de 100 conto na minha energia. Falei, meu Deus do céu, eu vou cair duro. Eu vou trabalhar a vida inteira só pagar energia. Agora eu tô entendendo por que minha conta vinha alta. Bancando a farra de Gilmar Mendes. E nenhum benefício pra mim de volta. Isso daí me lembra a prática do PT que mandou dinheiro pra Uganda, mandou dinheiro pra Nicarágua, mandou dinheiro pra Venezuela, Cuba, Argentina. E nós nunca vamos ver esse dinheiro de volta. São regimes de ditadores que o Brasil sustentava. Acabou essa palhaçada. E eu achei bacana a coragem do nosso presidente. Né? Logo no Gilmar Mendes, ele deve estar soltando fumaça pelas ventas. Ele deve estar doido, virado no trem, no ninja. E o que eu acho legal do Bolsonaro é que ele não espera para a próxima. Não, na próxima a gente corta. Não, ele já cortou logo agora. Vai vir 800... Não, vai não. Os dois foi porque já estava liberado, não tem como trazer de volta. Mas esse que sobrou aqui, esse... Não vai não, esse não vai não, né? Segura ali, antes. É isso que eu acho legal do Bolsonaro. A Lei Rouanet. Tá aí o pessoal da mídia endoidando e fazendo a choradeira. Ai, como é que vai ficar, meu Deus, pra pagar os não sei o que. Meu filho, fez coisa errada? Se vire. O nosso dinheiro público não é pra bancar farra de artista, não. Bolsonaro tá certo, esse povo só aprende assim. De outro jeito não aprende, não. Porque se for deixar pra pagar as contas depois cortar... Isso vira uma bola de neve e nunca acaba. Tem que cortar agora que é pra eles se virarem. Chega dessa palhaçada. Meu dinheiro não é pra artista, não. Eu concordo, sim, como a Lei Rouanet tá sendo reescrita agora. Teto de 1 milhão de reais para artistas que estão começando. Parabéns. Isso sim. Isso é apoio cultural. Agora, apoio cultural para grupos de teatro, televisão, artistas que já estão na mídia bombando e estourando, desculpa, isso daí se chama mamada. Se chama dinheiro público jogado fora. Pra mim, investimento é naqueles que estão começando. Os caras que estão aí se esforçando pra ser artistas, pra ter uma apresentação legal. De outra maneira, pra mim, isso é mamada. Canal Brasil Notícias trazendo informação até você. Gilmar Mendes, tem que trabalhar agora pra poder fazer seus próximos eventos.